Então, eu sou Desirê Pessoa. Eu sou diretora e atriz de teatro de um grupo de Porto Alegre chamado Nelique. Nelique é uma sigla para Núcleo de Estudos e Experimentação da Linguagem Cênica. No espetáculo Capital, que a gente vai apresentar no dia de hoje, esse espetáculo ele é em cima de um conto do Melville, do Herman Melville, chamado Bartleby o Escrivão. A gente tem no nosso grupo uma pesquisa também com obras literárias, então a gente vai trabalhando a partir do teatro performativo, que é a nossa linha estética, a partir desses textos. Então, nesse caso, a gente escolheu esse texto, que a gente considera ele um texto universal e atemporal, ele nos fala ainda aos dias de hoje. A gente trabalha nesse espetáculo a questão dos automatismos e nas relações de convívio, sobretudo nas relações sociais. Então, o espetáculo se passa dentro de um escritório, onde as pessoas que já trabalham no escritório, quando a peça começa, são extremamente robotizadas dentro da rotina que elas têm. E então, um funcionário novo é contratado. E ele vai enchendo de vida esse escritório, e ao mesmo tempo que isso acontece, ele vai quebrando a rotina dos colegas. Isso vai causando uma tensão entre todos. E a gente escolheu trabalhar essa temática por conta que a gente percebe um excesso de automatismo muitas vezes nas relações sociais e a gente deixa de perceber essas questões mais vitais mesmo, mais importantes nas relações humanas, né? Eu comecei a fazer teatro há quase 20 anos. Comecei como atriz, me formei professora. Hoje eu sou doutora em direção teatral. Eu pesquiso o tema da ética nas artes cênicas. E nós temos a minha trajetória. Ela é muito vinculada à trajetória do grupo. Muito cedo eu fundei o grupo Nelique. Então toda a minha pesquisa ela é também, ela vai se desenvolvendo dentro dos processos criativos da própria companhia, né? Como atriz, então, eu participo de alguns espetáculos do grupo, não de todos, e também dirijo, né, como diretora, então, as peças do grupo. A gente teve um trabalho longo lá em Porto Alegre, que durou 13 anos, em ocupação artística em locais alternativos, né? Então, a gente trabalhava junto com outros quatro grupos de teatro no Hospital Psiquiátrico São Pedro, que é um antigo hospital que está em ruínas, e depois com outros vários grupos também na Usina do Gasômetro, num projeto chamado Usina das Artes, que são prédios lá de Porto Alegre, né?
governo que está agora, em Porto Alegre e no Rio Grande do Sul, ambos acabaram com esses projetos. Então, o nosso grupo alugou uma casa, hoje a gente tem uma casa de trabalho, que é a casa do Nelic, e parte do meu trabalho é também administrar a produção do grupo dentro dessa casa, né? Então, a gente vai fazendo as temporadas, vai ministrando cursos, é uma casa muito ativa também em termos de cursos e oficinas que vão sendo ministradas ao longo do ano. Sobre a questão do teatro contemporâneo, como é que eu vejo? Tem uma pesquisa que nos interessa muito no nosso grupo, que é de encontro entre linhagens que se aproximam. Então, a gente trabalha com teatro em diálogo com a dança e com a performance que vem das artes visuais. E aí a gente, junto com alguns autores, né, enfim, chama isso de teatro performativo. Então, os nossos espetáculos eles não são pautados simplesmente no texto, eles não nascem a partir de um texto, né? Eles nascem a partir de uma ideia, de um tema, de uma proposta, e a gente vai fazendo experimentações corporais, experimentações, às vezes, com objetos, às vezes, com conceitos que vêm da performance ou da dança, e aí, muitas vezes, a gente chega no texto, né? Depois. Ou então, se a gente tem um texto já no começo do processo criativo, ele entra como um elemento a mais e não como o elemento principal. Ele entra em diálogo com os outros elementos. E eu acho que o teatro contemporâneo ele está cada vez mais aberto a essas possibilidades, ele está cada vez mais múltiplo, e eu acho isso riquíssimo. Acho que o teatro ele não pode se fechar nele mesmo, né? Hoje em dia a gente tem diversas plataformas, inclusive a questão de todo um estudo da visualidade e dos multimeios, e como que também o teatro vai sendo contaminado pelo vídeo, né? Por outras ferramentas possíveis, que, enfim, vai só tende a enriquecer a nossa arte. Às vezes, a gente, em alguns momentos, né? Não só no nosso grupo, assim, mas enquanto categoria, pode ter ficado com um certo receio. Ah, será que o teatro, como ele existe, vai acabar? Será que vai ficar tão tecnológico a ponto de que se perca o contato, né, de um mais um, que é esse contato entre quem faz e quem observa, que é tão caro para o teatro, né? O espectador ele é parte fundamental do jogo cênico. Mas a gente tem visto cada vez mais que não. Cada vez mais a gente tem visto que os elementos eles vão dialogando, mas que teatro ainda é o lugar do encontro entre seres humanos. As ferramentas tecnológicas elas existem para fazer a nossa criatividade poder ir mais longe, para poder ampliar o leque de possibilidades, não só técnicas e tecnológicas, mas criativas também, né? Para a gente chegar em lugares de criação e de produção que são mais longínquos do que foi até então.
Então, todas essas tecnologias que têm a ver com a produção de teatro contemporâneo, eu entendo como bem-vindas. Tudo é uma questão de a gente não esquecer que o grande poder que o teatro tem ainda é de comunicação com a pessoa que está à tua frente. De quem é o espectador de teatro hoje, a gente tem no Brasil um crescente, eu percebo, do entendimento de o que seja teatro, o que sejam as artes cênicas, e acho que isso tem muito a ver com desenvolvimento mesmo, tanto de ferramentas de comunicação, como a internet, por exemplo. Mas também das próprias universidades, que cada vez mais os cursos de teatro e dança e agora também de circo, né, ou seja, de artes cênicas em geral, são presentes dentro das universidades, nos níveis de graduação e pós-graduação. E cada vez mais a sociedade como um todo entenda que teatro, que dança são lugares de trabalho também. A educação ela não resolve tudo. O desenvolvimento cultural ele é muito importante para a autoestima geral de um povo, né? Então, na escola, tu vai aprender as coisas básicas que são necessárias para uma vida em sociedade e a desenvolver o teu raciocínio. O desenvolvimento cultural, ele vai te ensinar sensibilidade, ele vai te ensinar a interagir com o outro, ele vai te ensinar, inclusive, a autoestima, ele vai te ensinar a pensar nos teus direitos, a saber o que tu pode e o que tu não pode, e saber, inclusive, que como tu paga impostos, é do teu direito ter acesso à saúde, né? E aprender de quem cobrar isso, aprender a dialogar com esses governantes que estão aí, né? Esse é o espaço da arte, é o espaço do raciocínio crítico, é o espaço do diálogo, é o espaço de pensar a estrutura social de um modo mais profundo também. E pelo desenvolvimento da sensibilidade estética, pelo desenvolvimento de saber ver algo, saber reconhecer algo, saber se reconhecer, saber reconhecer o contexto que está em volta e saber criticar, saber desenvolver raciocínio crítico. As pessoas vão ao teatro? Sim, as pessoas vão ao teatro. Tem, como eu estava falando até agora, um número de fatores que faz com que determinados públicos já não venham ao teatro, faz com que também novos públicos venham ao teatro, né? Então, tem sempre uma discussão assim, que às vezes acontece, o cinema, conforme o cinema foi se desenvolvendo, as pessoas deixaram de ver teatro. Ok, algumas pessoas descobriram no cinema um amor maior do que pelo teatro. E não tem problema, são artes irmãs,
né? As pessoas precisam e merecem tanto de teatro quanto de cinema, mas ainda temos aquele público que precisa de um contato mais corpo a corpo, que precisa ter um ator à sua frente, porque sai dali com uma elevação espiritual que não sairia de outro lugar. Então, o teatro ele tem essa especificidade do fazer ao vivo, do momento, do efêmero. Aquilo que acontece naquele momento de espetáculo é só naquele momento. Tu vai vir no outro dia, é o mesmo espetáculo, mas é outro espetáculo. O espectador é parte fundamental do jogo. Tem só dois elementos que são realmente fundamentais no teatro, que é um ator e um espectador. Para que o teatro exista, isto é o fundamental. Então, muda a plateia, muda o jogo cênico, mesmo que seja o mesmo espetáculo. E essa é uma faceta que só o teatro tem, né? Nessa comparação, por exemplo, com o cinema ou com uma música que está gravada. Mas a gente não precisa ter uma disputa. As artes, elas são múltiplas, porque as pessoas são múltiplas, né? Então, a gente pode pensar com um olhar mais agregador que todas as artes têm a sua importância e todas as pessoas, né, como eu falava, precisam e merecem, dos vários aspectos, porque cada pessoa tem as suas características, as suas peculiaridades. Então, se existem muitos públicos, que existam muitas artes. Então, tem uma série de ramificações também dentro do próprio teatro que vão atraindo diferentes públicos. E aí tu vai ter espetáculo para 3 mil pessoas na plateia e tu vai ter espetáculo para 3 pessoas na plateia. E não tem como valorar qual é mais importante do que o outro, porque tu vai dizer que só porque 3 mil pessoas gostam e da outra coisa só 3 gostam, aquelas 3 não são importantes e não merecem ser ouvidas e atendidas nas suas necessidades artísticas, estéticas, né? Frase que a gente gosta de uma diretora que a gente segue o trabalho, uma diretora francesa chamada Ariane Mnouchkine. Ela costuma dizer assim: hoje nós trabalharemos várias horas, mas nós teremos alguns minutos de teatro. Porque a arte mesmo do teatro é algo de tão minucioso, tão delicado, tão específico num dado momento, que daqui a pouco pode até se perder em algum momento. Tu está ali fazendo um treinamento, tu está fazendo um exercício, isso ainda não é teatro, né? Tu chega numa cena, tu chega num momento, é quase um momento epifânico ali daquele conjunto de atores, e tem, né, sempre os atores e os espectadores, mesmo que seja um treinamento entre colegas. Então, tem alguns colegas fazendo um trabalho, uma cena, e outros assistindo, que naquele momento estão fazendo a função de espectar. E aí tu tem numa cena gigante, partes que as coisas não estão ainda bem ajustadas, elas estão em criação, elas estão sendo desenvolvidas, e aí daqui a pouco aparece uma fagulha, é algo que a gente não, muitas vezes não sabe muito bem explicar o que naquele momento pegou as pessoas que estavam assistindo. Mas é ali que está o teatro. É quando a pessoa que está assistindo faz: uou, algo aconteceu.
a música, ela tem uma grande parte da estrutura dela que é matemática. É claro que não é só matemática, a arte nunca é, né? Mas ela se estrutura em cima de uma lógica matemática. O teatro não tem isso, ele é extremamente subjetivo. Ele é por testagem, ele é por tentativa e erro. A gente faz as cenas, a gente tem nossos treinamentos, isso não quer dizer que fazer teatro é qualquer coisa ou é de qualquer jeito, absolutamente. Tem todo um treinamento formal, técnico, ético, para que as coisas possam acontecer. Mas muitas vezes a equação não se dá. Muitas vezes alguma coisa ali não está funcionando e muitas vezes a gente não sabe explicar exatamente o que é. E aí tu vai no outro dia, tu muda um dos fatores, aí tu muda outro, quando vê, funcionou. Era isso que estava faltando. Ou estava faltando um pouco mais de ritmo, ou estava faltando uma intensidade ali. Mas ele é por tentativa e erro. É sempre um laboratório muito minucioso de tu parar. É também, ao mesmo tempo, quase um artesanato ou um poder de esculpir. Tu vai indo, e em algum momento tu encontra. Os processos duram meses para tu chegar num espetáculo de 50 minutos, 1h20. Mas também ninguém precisa ser maníaco das 2 horas de espetáculo, né? Melhor 50 minutos bons do que 2 horas meio mais ou menos. Então as coisas são variáveis, assim, são muitas as variáveis. Acho que fazer teatro é isso, é um longo percurso de tentativa e erro, onde a gente vai ter alguns acertos, e esses acertos nos emocionam tanto, e emocionam tanto quem assiste, que alimentam a continuidade. E acho que tem grupos, como a gente diz, um pouco quase insanos, como o nosso, que continua se perpetuando no tempo, apesar das dificuldades de fazer teatro no Brasil, apesar da realidade que a gente sabe, sociopolítico-econômica, que não é favorável. Nós somos... um bom ator em teatro nunca é só um bom ator ou uma boa atriz. São sempre pessoas muito corajosas. Encontro entre seres humanos. Fazer teatro é sempre um encontro entre seres humanos.